Esporte Vale. Esporte Vale. Estamos aqui do lado de um dos artilheiros do campeonato da terceira divisão, que é o Rodrigo. Vai falar aí, Rodrigo. É, o nosso time está tocando bem a bola. A gente está procurando atrair o time deles para a gente poder fazer os gols e sair com a vitória, que é o mais importante. Você não é artilheiro por acaso, Rodrigo. Vê que você tem feito um grande primeiro tempo ali, tentando tirar do zagueiro e tal. Essa é uma característica sua mesmo? Ou você aprendeu com o Bocão, seu irmão? Ah, esse é o meu futebol mesmo que eu sempre jogo. Gosto de pegar a bola e partir pra cima da zaga adversária, fazer os gols e ajudar a minha equipe, né, que é o mais importante. O mais importante é a gente sair pra vitória. Tá aí o Rodrigo, não é artilheiro por acaso, grande jogador. Estamos aqui também com o seu irmão Bocão. E aí, Bocão, qual a expectativa pro segundo tempo? A segundo tempo é a gente entrar bem, como a gente tá fazendo, né? Apesar do sol muito quente, achei que ia entrar, o time deles estão com um jogador a menos, a gente tem a oportunidade de trabalhar a bola mais à frente ali e pegar pra cá e chegar a vitória. Estão falando aí que você vai fazer mais um gol, vai dedicar a quem? Vamos dedicar a Sport Vale, tá presente com nós aí. Tá aí o Bocão aí, falou pra nós do Sport Vale. Aos internautas, toda uma boa tarde. Vamos acompanhar agora o segundo tempo. Esporte Vale. Esporte Vale. Esporte Vale. Esporte Vale. Esporte Vale.